Ricardo, vamos falar sobre os discursos nas posses de ontem. Espécie aí de recados dados, né? Mesmo tentando, com o presidente Lula falando, talvez que não vai ser o governo do ataque, enfim, da pacificação. Que vai ser o governo da pacificação. Mas a gente percebe nas falas alguns recados importantes. Queria que você começasse a falar. Começasse falando sobre as falas ou o discurso de José Múcio, que representa a pasta da defesa aí. Pois é, José Múcio colocado na pasta da defesa para tentar fazer uma interlocução melhor com os militares, né? Ele é considerado uma pessoa de bom diálogo, né? Inclusive muito próximo de bolsonaristas também, amigo do presidente, agora ex-presidente Jair Bolsonaro, e foi colocado na defesa justamente porque essa relação com os militares precisava ser azeitada, né? E o discurso de posse dele deixa isso muito claro, né? Principalmente quando ele fala sobre os atos nos quartéis que acontecem ainda, né? Em alguns pontos, alguns quartéis ainda tem um movimento nos quartéis. Ele diz que esses atos estão se esvaindo e de fato há uma diminuição muito grande, né? Desde a posse de Lula, aqui mesmo em Brasília, pouca gente ainda continua na frente dos quartéis, mas ao mesmo tempo ele ressalta que considera que são democráticos, porque as pessoas têm direito de estar onde estão, para se manifestarem. Então foi uma fala nessa linha. Ele inclusive diz que tem amigos que estão nos atos aqui nos quartéis em Brasília e que tem parentes em atos lá em Recife, para dizer que por causa disso nem poderia achar que o negócio seria fora do comum, né? Ou que não deveria ser respeitado. Ou seja, o recado dele é de que do ponto de vista da defesa dos militares, não haverá nenhuma tentativa de retirar essas pessoas da frente dos quartéis do Exército, pelo menos se a situação ficar no ponto que está, né? O que deixa muito claro o motivo pelo qual ele foi colocado nessa pasta, né? Ô Ricardo, muito bom dia pra você. Adorei essa desculpa do Zé Múcio, né? Assim, não tem nada contra quem tá em porta de quartel, tem até amigo que tá lá, né? Muito clássica. Mas o Zé Múcio talvez tenha sido o ministro com a fala mais afável em relação ao governo anterior, porque a gente teve também o ministro Flávio Dino da Justiça, que apesar de ter falado que será o ministro da pacificação, ressaltou as investigações que serão feitas, inclusive um tema muito sensível, que é a investigação contra o assassinato da Marielle Franco, e também teve o ministro Alexandre Padilha, né, na qual essa cerimônia teve até o Lira sendo vaiado. Pois é, no caso específico do Dino, ele tem falado muito disso, né? Olha, não haverá investigação dura para quem cometeu ilícitos como esses atentados que ocorreram, aquele episódio da bomba, ou mesmo os bloqueios de estradas que eram ilegais, né, e que foram feitos, mas também não vai haver perseguição, não vai haver busca por punições simplesmente por estarem fazendo manifestações, e diz que não necessariamente vão punir o presidente Jair Bolsonaro. Isso depende das investigações, mas ele deixa claro, ao contrário do Múcio, sempre essa questão de não vai passar impune e etc, né? Então isso ficou muito marcante, assim como você disse, esse episódio da Marielle, de dizer que vai federalizar para tentar resolver, lembrando que a irmã da Marielle é ministra hoje do governo, né? Então provavelmente também vai haver uma pressão muito grande para que isso seja resolvido. Agora, de fato, o momento mais constrangedor das posses foi na posse do Padilha, por conta da questão do Lira ser vaiado, né? Num evento em que a Dilma, que havia sido empichada, né, foi muito aplaudida, né? Então, ali a militância petista que estava presente na posse, uma das posses mais concorridas, talvez tenha sido a posse com mais gente, foi a do Padilha. Evidentemente, essa não é a melhor maneira de você cativar o presidente da Câmara, que, independentemente de orçamento secreto ou não, né, ele é o dono da pauta da Câmara, né, e é o homem que tem a caneta na mão para qualquer assinatura, inclusive as assinaturas de pedidos de impeachment, né? O Lira já não estava com cara muito boa na posse do Lula, né? Ele já estava o tempo inteiro com a cara fechada. Teve um momento até que ele balançou a cabeça quando o Lula estava falando. E aí agora, quando chega na posse do Padilha, ele vai até lá e é vaiado. Certamente não é a melhor maneira, porque ele é o favorito para o comando da Câmara mais uma vez, né? Mas depois de ouvir de Lula que algumas das medidas aprovadas na Câmara eram estupidez, agora vai à posse de um ministro das relações institucionais, aquele que vai ter que conversar com ele, e é vaiado. Certamente Lira não gostou, né?
Pois é, ô Ricardo, agora o Fernando Haddad precisou tentar aí se justificar em relação ao aumento no preço dos combustíveis e em relação à isenção aí da questão do ICMS. Fernando Haddad já tinha falado ou criticado a postura do presidente Jair Bolsonaro, do ex-presidente Jair Bolsonaro, do governo federal, o antigo governo federal, em relação a essa isenção. Ele já tinha se manifestado contra. Mas agora o presidente Lula decidiu manter aquilo que era feito, né, pelo governo antigo. E aí, como que tenta explicar isso? Pois o Haddad tinha sido crítico, né, da medida que reduz os impostos zero, os impostos federais de combustíveis, que é o PIS e COFINS, e tinha dito que defendia que não se fizesse nenhuma prorrogação dessa medida, né? E foi vencido pela ala política do governo, que disse, não, olha, não dá pra gente não prorrogar, porque a gente vai ter uma inflação rápida no início do governo e politicamente isso vai ser um desastre para a popularidade do futuro presidente. Então espera um pouquinho mais, daqui a pouco a gente discute isso mais à frente, pelo menos a gente empurra esse problema mais adiante. E aí ele veio com a explicação de que, olha, na verdade não foi nada disso, o que houve foi uma prorrogação por 60 dias para que a gente possa discutir o assunto até que a nova presidência da Petrobras assuma, né? Porque também tem um trâmite até que Jean Paul Prats assuma a presidência da Petrobras. Qual que é a lógica? A lógica é, diante da própria Petrobras, da presidência, vão tentar forçar uma queda de combustível como se deu nos governos anteriores do PT, né? Abandonando aquela política de paridade de preço internacional e criando uma nova política de preços. E aí, com isso, você consegue reonerar os impostos sem que isso aumente o preço dos combustíveis, quer dizer, forçando lá na Petrobras e não nos cofres do governo, né? Difícil é fazer o mercado acreditar nisso, porque não por acaso ontem a gente já teve aí ruídos no mercado. Não só por conta dessa questão, porque o discurso do Haddad em geral foi bem recebido pelo mercado, mas também por causa do discurso do Lula na posse, né, que foi muito à esquerda e assustou muita gente, assim como as medidas que tirou aí os estudos de privatizações da pauta, né, Petrobras, Correios, Serpro, Conab, várias, são 8 estatais que foram retiradas da pauta. Tudo isso faz com que o mercado se assuste um pouco com o início do governo petista, né? Pois é, início complicado e, né, qualquer fala, qualquer recuo, qualquer medida, assim, é sempre muito turbulenta, principalmente nessa relação mercado e governo federal, ou principalmente governo petista, né, que é sempre tão frágil. Ô Ricardo, eu queria conversar com você sobre a pauta de hoje, né? Hoje a gente tem mais 7 ministros para serem empossados e também tem o Lula no velório do Pelé, tá certo? Exatamente, isso mesmo. Hoje a gente teve um diário oficial um pouco mais tranquilo do ponto de vista da presidência, porque ontem foram 56 medidas no total, hoje não tem, pelo menos até a primeira olhada que eu dei no diário oficial, não tem muitas medidas, embora tenha várias de ministros, né? Mas por outro lado temos aí várias posses e temos a primeira agenda externa oficial, né, do presidente, depois das agendas que ele teve ontem no Itamaraty, com vários chefes de Estado. Ele tem o velório do Pelé lá em Santos, há uma expectativa muito grande a presença do Lula lá e como é que ele vai ser recebido lá também, né? A expectativa de que ele vá agora pela manhã, chegue lá por volta de 9 horas e aí faça essa participação. E em relação aos ministros que tomam posse hoje, entre eles está Geraldo Alckmin, né, vice-presidente que assume a indústria, comércio e serviços, mas tem ministro do trabalho, das comunicações, vários ministros ao longo dos próximos dias vão tomar posse todos, né? Ontem nós tivemos quase 20 ministros tomando posse dos 37, então assim, já deu uma boa aliviada aí na quantidade, no volume de coisas também que nós também temos que fazer cobrindo essas posses de ministros de governo. O dia cheio em Brasília, né? Ontem vocês trabalharam bastante e a gente acompanhou aqui de Belo Horizonte como é que foi essas coberturas aí, Ricardo. É mais posse do que gente, né, para cobrir. Muito bem. 37 ministérios, aumentou o número de ministérios, né? Agora dá para entender porque que a imprensa é tão contra esse aumento no número de ministérios. Exatamente. O ideal era ter um só.